Ponto de coleta marcado. JTF notificada. Pardal 5 aqui. Perto da sua posição agora. Atenção. Forças inimigas se aproximando. Alguém errou. Confirmado. Pardal 5 no local, pronto para atacar. Alvo seguro. Nenhum inimigo detectado. Bom trabalho, agente. Vamos levar o medicamento para os feridos que realmente precisam dele. Isso. Ainda bem que tá do nosso lado.